Olá galera, aqui quem vos fala é seu amigo e mecânico Nininho. Por isso eu já vou lhe pedindo, se você gostar desse vídeo, por favor, inscreva-se no canal, aperte o sininho para receber notificações do YouTube de novos vídeos que virão pela frente. E por favor, deixa aquele like para que possa fortalecer nosso canal. Galera, é porque eu estou aqui do lado de fora, aí aqui passa muitos carros para lá e para cá, mas ignore o barulho dos carros e concentre-se na minha voz. Gente, eu vou lhe mostrar aqui um barulho que acontece nos motores AP e geralmente poucas pessoas sabem o que é. Às vezes pensa que é algum defeito grave, mas às vezes não é. Mas quando é fácil de se detectar, aí gente, é ligeiro para se resolver o problema. Por isso eu vou mostrar aqui a vocês e prestem muita atenção, porque é simples e ao mesmo tempo não é simples, é trabalhosozinho. Vamos ver aqui agora, eu vou tocar ali nos pistões para que vocês vejam o que é que está acontecendo e eu vou dizer a realidade. Aqui tá galera, olha. Isso aqui se chama a tal famosa saia de pistão batendo. Olha. E é em todos, viu gente, olha. Tanto para um lado como para o outro, olha. Olha a folga daqui tá, olha. Olha. Olha, gente. É isso. Vou rodar para vocês verem que os outros também estão. Olha. Olha, gente. Tanto para um lado como para o outro. Por isso galera, aqui é o seguinte, só trocar anéis não resolve o problema. O certo aqui é você trocar os pistão, ver qual é a medida que está aqui no momento, comprar com outra medida, mandar cortar o bloco, brunir, botar os pistão novos com novos anéis e sim, vai resolver totalmente o problema. Se o seu carro estiver fumando, se o seu carro estiver batendo saia de pistão e você pensar que é barulho nas bielas, analise direitinho, porque talvez o problema seja mais simples. E fazendo isso, você vai ter uma vida útil no motor bem mais longa do que o que se encontra no momento. Ok, galera? Então, concluindo aqui, gente, essa olhadazinha que a gente deu. Mais uma vez eu peço a vocês que vocês deixem seu like. Por favor, gente. Ajuda o canal a crescer. Se inscreva no canal. E vamos pra frente.